Olá, está no ar a segunda edição do Bem News Minuto Política desta quinta-feira. O governador Rui Costa já declarou ao B News que vai fazer mudanças em seu secretariado a partir do ano que vem, devido às eleições. E quem também seguirá essa lógica é o prefeito de Salvador, Assemi Neto. Ao menos três secretários do Democrata devem se licenciar para concorrer ao legislativo do próximo ano. Thaisa Gama, do PTB. Claudio Tinoco do DEN, Geraldo Júnior do Solidariedade e João Roma do PRB são nomes ventilados nos bastidores para a concorrência. O nome mais certo para o páreo da Câmara Federal é João Roma. Thais, a secretária para as Mulheres, Infância e Juventude, com o aval do pai, o deputado federal Benito Gama, deve disputar uma das 63 vagas à Assembleia Legislativa da Bahia. Tinoco, por exemplo, deve retornar mais cedo para a Câmara, pois é vereador licenciado e não vai esperar o prazo de desincompatibilização em abril do próximo ano. Geraldo, secretário de Trabalho, Esporte e Lazer, tem olhos em uma cadeira de deputado federal. Alberto Braga, do PSC, que hoje está na chefia da Companhia de Governança Eletrônica de Salvador, pode, ser, pode se candidatar a deputado estadual. Essas e outras notícias você acompanha no bocãonews.com.br. O Benil segunda edição fica por aqui. Voltamos amanhã com mais informações. Até lá!